O Matek marcou 2 gols até aqui na competição. E tá aí o terceiro! Gol do Taubaté! Fabinho! Já sai jogando, olha ele. Volta pra frente agora, de cobertura, golaço! Essa bola conseguiu direção pro gol e olha ele aí de novo, Fabinho! Gol do Taubaté! Já vem pra cima, se mandou no contra-golpe, Luiz Fernando, passa pelo meio, vai pintar o 4º gol! Assistência. Você deixa ele nervoso. Olha, olha o contra-golpe do Taubaté, vai pintar o 5º gol, tá lá dentro! Sheldon! Gol do Taubaté! Pode anotar! Pode anotar! O terceiro gol do Camisa 9! 6-0, o time vai buscar! Alguma reação o time vai buscar aí, rapaz. Olha aí o vacilo, vai pintar o gol. Tá lá dentro. Gol do Taubaté, Nenê. É o Gui, vai se mandar pra cima, olha o cruzamento. Nino, bom passe à frente na linha de fundo, perdeu, vacilou, vai pintar o 4º gol! Gol do Taubaté! E o 4º gol, sabe por quê? Porque é o 4º gol desse daí, ó!